Olá, meus amores! Hoje aqui no nosso canal Delícia com Sabor vai uma dica bacana. Você só vai precisar de Coca-Cola e sabão. Então hoje vamos pegar aí uma Coca-Cola pequena, essa minha tem 200 ml, e um sabão de pedra. Eu tô usando aqui da marca IP e verde, mas você pode usar o que você quiser na sua casa, tá? Então bora abrir esse sabão aí e nós vamos partir ele no meio pra gente poder ralar no ralador. Vou pegar uma faca aqui e vou partir ele no meio para ficar mais fácil para ralar. Depois, quando você partir o seu sabão aí, você pode partir ele em quatro também, se você quiser. O que tipo você acha que fica mais fácil para você ralar? Você vai ralar todo esse sabão nessa parte aqui mais grossa. Então, depois que você ralar todo o seu sabão, você vai colocar dentro de uma panela e já vai deixando aqui nos comentários para mim que você ama essas dicas fácil, rápida e prática e que ela ajuda muito no seu dia a dia. Então pega uma panela velha aí que você tiver na sua casa para fazer essas dicas. Coloque todo esse sabão aqui juntamente com 200 ml de Coca-Cola. Vou abrir a Coca-Cola aqui para vocês verem na hora, ó. A tampinha tá até grudada porque tava lacrada, viu? Pronto, agora a gente vai colocar 200 ml de Coca-Cola aqui. Mais 500 ml de água. Isso mesmo, gente, 500 ml de água. Água, temperatura ambiente. Pode ligar o fogo no fogo baixo e vai misturando até que todos esses carocinhos de sabão venha derreter. É um processo um pouco lento, mas eu preciso que você tenha paciência. Enquanto isso, nós vamos pegar aqui numa vasilhinha uma colher e meia de sopa. Essa medida aí de colher de sopa de sal, tá? Vamos colocar aqui meio copo americano de água. Agora você vai misturando com a colher, ou então com um garfo, viu, gente? Com um garfo é melhor. Até que esse sal venha dissolver todinho nessa água e não venha ficar no fundinho aqui. E voltando pro fogão, a nossa água já está fervendo, tá no fogo baixo, ainda tem uns carocinhos aqui, mas eu creio que já passando pra cá, já vai sair todos os carocinhos. Vamos derramar todo esse líquido aqui, ficou bem verdinho, porque o nosso sabão era verde, eu não coloquei corante, tá, gente? Quando você colocar esse sal junto com essa água fria, vai dar um efeito que o sabão vai endurecer muito rápido. Então você tem que ser muito esperta nessa hora. E não se assuste que é assim mesmo. Por isso que é bom você seguir passo a passo da nossa receita, pra você não se confundir no final. E não pode parar de mexer, tá? Gente, eu coloquei de uma vez, mas o certo é colocar aos poucos. Tá vendo que ainda tá saindo bastante fumaça, porque ainda tá quente. E mesmo assim, o nosso sabão já tá bem duro. Eu vou pegar aqui pra vocês uma vasilha, um vidro, e mostrar pra vocês a consistência do nosso sabão líquido. Olha isso, gente. Olha isso, é impressionante, né? E aqui eu peguei algumas forminhas, eu comprei aqui, gente, 10 forminhas dessa aqui, ó, de plástico, vou mostrar aqui pra vocês agora, ó, por R$3. Você pode comprar ela e pode vender esse sabão. Ele é ótimo para arear vasilha, para lavar banheiro, para lavar cerâmica, piso de cozinha, para arear panela. Olha só, pra você ver como é que o sabão já está endurecendo. Tem que ser muito rápido e bem ágil, porque realmente é muito rápido. Como eu quero que meu sabão endurece mais rápido ainda, eu vou encher minhas vasilhinhas, vou tampar e vou levar à geladeira por 15 minutos. Olha só, gente, como é que tá agarrando o sabão aqui. É impressionante, né? Com apenas 3 ingredientes, você vai fazer mais de... praticamente uns 4, né? Dependendo do tamanho da vasilhinha. 4 sabão pedra maior do que aquele. Agora, vamos levar à geladeira para depois a gente testar o sabão pra ver se dá certo. Aqui tem 2 vasilhinhas. Pronto, vamos lá levar a geladeira por 15 minutinhos. Nosso sabão já ficou pronto. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês. Ele ficou na cor de verde água, tá bem duro, olha. E agora eu vou pegar uma buchinha velha mesmo e vou lavar a tampa dessa panela de pressão aqui pra mostrar pra vocês. Vamos ver se dá brilho mesmo do jeito que promete a receita. Eu fiz um frango nessa panela de pressão e agora eu vou lavar a tampa pra vocês verem, pra ver se vai dar o brilho que o sabão promete. Vamos embora testar junto. E já estamos chegando ao fim da nossa dica de casa. Se você gostou dessa dica, deixa aqui nos comentários, compartilha com seus amigos e não esquece de deixar o seu like e me contar de onde você está falando, porque eu quero muito te conhecer. Eu vou lavar só aqui pro lado de fora da panela de pressão, que aqui eu tenho que colocar na água quente pra vocês verem. Olha só, minha pia ficou toda cheia de gordura. Então bora passar esse sabão também na nossa pia e ver se vai sair essa gordura toda aqui. Gente, é incrível, né? Como que sai mesmo. Deixou com bastante brilho a minha pia da minha cozinha, a minha tampa. Eu gostei. E se você gostou dessa dica, deixa aqui nos comentários, compartilha com seus amigos. Não esquece de se inscrever e até a próxima.